galerinha no canal. Deixa um like. O que vocês vão fazer hoje? Slime! Competição de quem faz a melhor slime. É verdade. Acelera aí, gente, porque o sol aqui tá quente. Então joga o bloco pra cá pra frente. Vai, botaninho. Calma. Me dá o suporte. Quase caiu a cola. Fica aí. Tá caindo devagar porque tá um negócio trancado, né? Deixa eu ajudar aí. Tá. A minha unha tá grande aí, por isso que tá passando. Pronto. Agora nós vamos Só isso. colocar a minha também tá pouco. Então vamos colocar a tinta. Eu quero essa. Eu quero essa com essa. Mistura roxo com amarelo, Lorena. Não. Ai, meu Deus. Cai muita coisa. Agora o azul. Ai, bota aqui. O quê? É assim, ó. Daí. Você faz isso aqui, ó. Cuidado aí. Pronto. Ai, mas que... Agora é só você botar pra baixo, Lorena. Agora a gente vai misturar a melhor parte de todas. Vamos olha, misturar. Que lindo! Banana. Quebrou minha mão. Não xinga, tá, Lorena, por favor. Quer dizer, não fala, você não xinga, mas não fala nenhuma palavra que seja xinga. Eu te ensinei já. Se não estiver saindo, você pega assim, ó. Mistura primeiro isso daí, vai. Gente, não, vou botar isso. O meu ficou um verde. Bem assim. Um verde bem desse de verde. Não ficou um verde feio. Mas... Eita, pega! Caraca! Caraca! Tira o vaso. No primeiro vídeo. Ai, minha mão tá toda melecada. Gente, no primeiro vídeo, tá, gente? Tá? Lorena, já tá bom já, amarelo e roxo. Meu Deus, minha mão toda melada. Eu vou colocar mais um pouco de verde, gente. Pra ficar um verde bem forte. Misturou logo, Lorena, não precisa mais não de tinta, não. Só botar um pouco. Precisa mais de tinta, Eu gosto de um não. verde bem forte. Você tá melando tudo. Mistura. Bagunça. Minha mão toda melada. A Stephanie tá ganhando, tá, Lorena? Pra se eu demora. Olha o pé. Deixa eu ver. Gente, agora eu já vou ativar. Daqui. Gente, eu já vou ativar, porque ela demora muito, gente. Então eu já vou começando a ativar, tá? Não, agora não. Não é isso agora não. É isso aqui, ó. Errou. Agora joga. Joga um pouco disso. Agora eu vou misturar, gente. Tá na hora muito legal. Gente, eu sou grande, por isso que eu tenho que ficar de joelho. É ruim ficar de joelho. Então eu vou ficar desse jeito. Só mistura, Lorena. Eu tenho 7 anos, ela também tem. Porque, olha só, se eu ficar em pé, eu vou ficar muito alta pra câmera. E ela vai ficar muito baixa, ela não vai aparecer no vídeo. Então, minha slime já tá ativando. E tá ficando muito boa, olha só. Depois eu vou fazer a minha, tá, gente? É verdade, eu não sei o que como ser. Mas ele vai se fazer. Vou procurar uma cor que der. Ih, Joana vai dar marrom. Tá mó estranha, deu errado. Como é que Eu botei tá? outra cor. De Lorena ficou um marrom. Segura aqui a câmera pra mim misturar pra você rapidão. Vai logo, Lorena. Vai logo. Mistura. Segura aqui a câmera. Segura aqui a câmera. Eu vou, espera. Deixa eu segurar. Pronto. Stephanie tá segurando. Deixa eu misturar. Sabe se que isso não tá legal. Lorena deu ruim. Jogou muita água boricada. Verdade, gente. Ficou ruim. A minha ficou boa. Pessoal, vamos dar uma pausa. A sua... Ó, de Stephanie ficou ótima. Olha. Agora vou dar uma pausa aqui, que agora vai ser eu e